Bom dia, pessoal, mais um vídeo aí. Quem os fala que é Fabinho 360. É nóis, se liga na cena, moleque. De novo no canal aí, tá chegando agora aí. Chega aí, chega. Já deixa o like aqui, ó. Demorou? Aí, ó, comenta, beleza? Mete o dedinho na tecla aí, ó. Gostei do vídeo, não gostei, curti, não curti, beleza? Dá uma curtida aí também. E antes de sair do canal, já se inscreve também. Gostou? Compartilha. Não custa nada. Bora comigo agora. Já tá chegando próximo ao pedágio e é 80, né, ó. Geralmente também tem sempre guarda rodoviário. Ó, de 80 baixou pra 60. E aí vai. E os caras acelerando a mão, filho. Meu, essa pista aqui é uma delícia também, viu? A gente vamos com cautela aí, todo mundo de boa também, ninguém tá acelerando que nem louco aqui pra tirar pega ou racha, beleza? Geralmente quem gosta de ver vídeo meu aí, vê que tem vídeo que é muito acelerado, sabe? Acelerando mesmo, bicho, tem bastante. É só chegar aí e dar uma olhada nos próximos vídeos. Mas tem hora também que a gente tem que ter a cabeça no lugar e falar, bom, esse não é o momento e agora também não é a hora. Porque ninguém quer pagar uma multa, né? Multinha hoje em dia tá barato, tá caro. Você tem que tomar muito cuidado com multa. Do jeito que você anda também, você quer o quê? Você quer ter sua motocicleta por um bom tempo. Então, para evitar esse problema, evita também de ficar dando corte de giro. Regaça pra caralho. Caralho, meu, olha o barulho que tá, cara. Da XJ e a CB 650F do Marcelo aí. Pode estar com as rodas bonitas, vocês viram? Olha o MT-03 aí. A galera tá no jeito, hein? Dá uma olhada. Será que a gente vai pegar chuva na volta? Caramba, meu, tomara que não. Vou dar sempre uma olhada lá na frente, por quê? Radar. Então, não dá nem fixo, é móvel. Esse é o perigo. Os caras estão acelerando que nem louco. E faz um bom tempo que eu não venho pra cá, então eu não conheço e não sei qual que é os pontos, tá? Você fala, ah, Fabinho, você não acelerou? Não, não acelerei tanto assim não. Por quê? Tem que parar a pensar também, porque não é só você meter a mão aqui não e depois chega a multa e aí? Aí ferrou, né? Não é fácil, não tá fácil pra ninguém. Bom, até lá na ponta não tem nada, os caras também tá de boa. Vou dar abaixa mais uma aqui, ó. E acelera.
sempre olhando, tomando cuidado. Vamos de boa. Não tem nada. Aí, ó. Assim que tem que ser, sempre esperto. Vamos lá, carrinho, vamos lá, carrinho. Ô, Toro, você tá de sacanagem comigo, né? Acabou de estourar o pneu do caminhão, filho. Chegamos junto com a galera aqui, ó. Bom, para não estender muito o vídeo aí, um forte abraço a todos aí. Fui!